todo mundo. Vamos dar início a essa linda cerimônia do acampamento de Sara e família dela. Escolheu muito bem um lugar que será tudo isso. Primeiramente, passo a palavra, minha querida, fazer a leitura do termo. Caso haja algum erro, queira nos falar para as devidas correções. Excelentíssimo. 19 de abril de 2014, receberam-se matrimônio Sérgio Luiz de Castro com Isabela Oliveira Batista, que adota o mesmo nome. Sérgio Luiz Batista de Castro, Isabela Oliveira Batista de Castro. Vamos,